Galera, tudo bem? A gente tá em Rockingham hoje. Eu já tenho vídeo daqui de Rockingham, vou deixar linkado aí em cima. Mas é aquele esquema, né? Agora tem drone, então a gente resolveu voltar aqui. E também hoje é o primeiro dia que tá fazendo calor de novo na Austrália, que o inverno tá começando a ir embora. Então a gente resolveu vir pra cá, aproveitar o dia, que está muito lindo. E eu vou levar vocês pra aproveitar esse dia com a gente. Então, continue assistindo esse vídeo aí. Ontem a gente ficou lá na praia o dia todo e depois a gente saiu pra comer hambúrguer e eu esqueci de gravar o final do vídeo. Então, não tem final. Mas aí hoje é o dia seguinte, é o domingo, eu trabalho, só trabalho a partir das 11. Então a gente tá indo, a gente tá aqui em Subiaco e a gente vai numa feira de artigos fotográficos. De compra e venda de artigos fotográficos, máquina, lente, tudo isso. E antes disso, a gente vai tomar um café num dos lugares aqui de Subiaco que são legais. Subiaco é um bairro que tem vários cafés legais.
Então a gente vai escolher um hoje, mostrar um pouquinho pra você. No Cash Converters ou no Gumtree da vida, você acha as mesmas coisas mais baratas. E tava muito caro. Aí a gente tá numa outra. Um outro lugar de comer. Aqui tem o Mary Street Bakery, que é o melhor donut que tem em Porto. Aí eu pedi um donut, tô esperando. Street Bakery tem em mais de um lugar em Perth, com certeza absoluta. Depois, é realmente o melhor donut que eu já comi por aqui. É muito bom, eu recomendo. Então o vídeo de hoje vai ser por aí. Meu final de semana, vocês viram, agora eu tô no ponto de trem, metrô? Trem. Tô no ponto de trem pra ir trabalhar e vou ficar lá trabalhando até 5 horas da tarde. Então não tem nada muito mais interessante pra mostrar. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Curta o vídeo, se inscreva no canal. Até a próxima. Beijo, tchau.